meus amores, hoje é dia 12 de janeiro. Eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz um pouquinho aí pra vocês. Não fui mostrar detalhe não, assim, porque vai ficar muito chato todo dia mostrar a mesma coisa. Então é a minha rotina de hoje. Foi essa que eu mostrei pra vocês. Então já vai lá deixando seu like, comenta, se inscreva, ativa o sininho para quando eu colocar os vídeos, você ser notificado e você comente, que aí o YouTube vai saber que vocês estão gostando dos nossos vídeos, dos nossos conteúdos. Então, forte abraço aí para vocês, um beijão e que Deus abençoe vocês e fica aí comigo, tá bom, meus amores? Tchau e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu vou tirar agora os panos de prato do molho, ó. Tá aqui na água sanitária e no sabão. Aí eu vou lavar e vou estender eles. Exchange our hellos. I wasn't looking out for you. I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part 2. Aí eu já tirei aqui os panos do varal que já secou. Graças a Deus hoje. Assim, tá um pouquinho, tipo, querendo abrir, ó. Tá, ficar nublado. Então eu já tirei aqui os panos. Vou tirar agora os tapetes aqui do varal. Ó, como ele tá aqui, ó. Aí eu vou tirar aqui ele e vou pôr mais roupa pra lavar. Aproveitar que tá um pouquinho bom pra secar a roupa. Aí aqui, ó, lavei os panos de prato. Tá estendido aqui nesse varalzinho aqui, que é, acho que ele venta mais aqui, então vai secar mais rápido, por conta que ele venta bastante, ó, desse lado aqui. Eu acho melhor pra secar. Gente, meus panos de prata se rasgando todos. Todos, ó, como eles estão ficando. Eu não sei se é porque quando vai pôr na água sanitária vai ficando mais fraco. Eu não sei, mas também já faz, acho que mais de um ano que eu tenho eles também. Acho que um ano, né? Que a gente chegou aqui há um ano e pouco. E eu comprei pra trazer, né? Aí esse daqui, ó. Não sai essa mancha. É como se fosse de ferrugem. Não sai de jeito nenhum. E esse daqui, ó. Ele tá mofado aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Ele tá mofado. Aí eu lavei ele por lavar. Mas eu vou colocar na água sanitária e açúcar pra tirar o mofo dele. E é isso, ó, tudo organizadinho. Aí agora eu vou lavar a roupa ali. Aqui, ó, já coloquei sabão, água sanitária pra poder lavar as cobertas. Eu sou a doida da água sanitária, eu boto água sanitária em tudo. Aí eu vou lavar aqui as cobertas. Eles já estão enchendo pra as coisas, porque essa máquina, esse tanque não tá meio doido ainda, né? Eu não ajeitei ainda. Mas vou ajeitar essa mangueira dele, porque toda vez é complicado pra lavar roupa nela. Começou a bater já. Tá até sujo demais. Aí as cobertas. Aí aqui, ó. Tá os panos de chão. Tudo dobradinho já. Já vou guardar eles. E é isso. Vamos ver o que é que vai fazer. Porque todo dia, completamente, todo dia a gente faz a mesma coisa. Nunca vi, não. Aí, enquanto os panos vai batendo, eu vou guardar esses. E vamos lá. Ó, aí a mesa como é que tá bagunçada. Que eles bagunçou. Aí aqui, ó, o chão. Assim, não tá tão bagunçado. Só tava desforrado, só forrei. Passei uma vassourinha aqui. Porque todo dia tem que varrer, mas se não varrer, minha filha, vira um lixão. Aí eu vou passar só um paninho, daqui a pouco eu mostro pra vocês que eu passei. Não vou mostrar passando não, porque vocês já viram. Vou dar uma organizada aqui na mesa. Que é assim, eles comem, eu deixo aqui, tiro o espelho do banheiro. Tá uma bagunça aqui, então eu vou dar uma ajeitadinha aqui nessa parte. Pronto, aqui eu passei já o desinfetante de água sanitária, eu vou passar o pano. Aí eu passo um pano pra poder, primeiro, depois eu passo outro pano e limpo novamente. No caso, eu passo dois panos. Não tá muito sujo, que eu limpei tudo ontem. Então, eu vou só passar por cima. Pronto, aqui eu passei o pano já, os dois panos. Agora eu só vou colocar o tapete e pronto. E eu falei que tava bonito.
Aí eu falei que o tempo tava bonito pra lavar roupa, já tava começando, ó. Ó como é que tá, a nuvem já pesada pra chover, ó. É assim, toda vez que eu coloco roupa no tanquinho, aí acontece isso. Vai chover tudo de novo. Pronto, aqui ó, organizei a mesa já. Já tá toda troncha. Coloquei o tapete no chão. Aí coloquei esse daqui na porta aqui. Pronto, eu já comecei a bater outra mexida de roupa aqui. Aí as duas cobertas, ó, tá aqui. O tempo ainda não está ajudando muito, mas eu tenho que lavar, porque senão, meu filho, acumula demais. Então, vamos lá, né? Aí eu vou tomar café aqui, ó. Vou colocar em café, se não tiver café, não começa o meu dia. Vou comer um pouquinho de papa. Que é muito bom, e vamos lá, né? É, os doentes, né, pai? Papo aqui pra quem tá doente, né? É, não, eu adoro papo. Ainda sou... Eu me lembro da infância, né? Quando minha mãe fazia papo, eu adorava. Então vamos lá, vou tomar um cafezinho pra continuar minhas tarefas. Pronto, aqui a cozinha está bagunçada, tem bagunça em cima da máquina, da mesa. A gente aqui, a gente mostra a realidade da gente, né? A pia tem prato, tem panela em cima do fogão, então eu vou dar uma organizada e mostrar pra vocês como que vai ficar, tá bom? Deixa aí seu like, tá bom? Comenta, se inscreva, ativa o sininho para mais notificações e fique aí. Pronto, aí eu coloquei aqui, ó, os panos pra poder secar já, ó. Aí aqui os panos de prato também tá quase seco já, os panos de prato. Aí esse pano de cama aqui, ele tá quase seco também, só as pontas mesmo dele, mas daqui a pouco tá seco. Esse pano aqui, esse pano é novinho, esse pano foi da minha sogra. Aí ela foi e deu pra minha menina. Aí até hoje eu tenho ele, ó. E ele é bom, o material dele que não se rasgou até agora. Tá se desbotando, né? A cor, tá saindo a cor dele, porque faz um tempo, né? Desbota. Mas assim, ó, como é que ele tá? Não tá nem rasgado. Aí esse daqui, ele demora mais pra secar. Então, ó, os panos tá aqui. Os panos de prato daqui a pouco eu tiro também. Aí qualquer coisa eu bato mais um pouquinho, não sei, porque tô com medo de lavar e ficar tudo fedendo. Aí aqui, ó, daqui a pouco tá seco. Pronto, aqui, ó. Eu tinha mostrado, né, a vocês como tava antes, agora como tava. Já passei o pano. Aí limpei a mesa com água sanitária, ó. Tudo organizadinho. O banheiro também está limpo, não está sujo. Não mostrei o antes porque não tava tão sujo. Então, ele tá assim. Tem que pôr os papel higiênico ali. E é isso. Aqui tá. Tá. Isso. Vai deixando seu like, comenta, se inscreva aí pra ajudar a gente na divulgação. E até o próximo vídeo. Oi, meus amores. Hoje é dia 12 de janeiro. É, eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz um pouquinho aí. Pra vocês. Não fui mostrar detalhe não, assim, porque vai ficar muito chato todo dia mostrar a mesma coisa. Então, essa é a minha rotina de hoje. Foi essa que eu mostrei pra vocês. Então, já vai lá deixando seu like, comenta, se inscreva, ativa o sininho para quando eu colocar os vídeos, você ser notificado. E você comente, que aí o YouTube vai saber que vocês estão gostando dos nossos vídeos, dos nossos conteúdos. Então, ó, forte abraço aí para vocês, um beijão e que Deus abençoe vocês. Meus amores, tchau e até o próximo vídeo, se Deus quiser.